aí, galera, beleza? Boa tarde, meu nome é Antônio, aqui eu estou com o Isso aí, galera, domingão antes do Natal, estamos aqui na Queda Livre Paraquedismo, Centro Nacional de Paraquedismo em Boituva, São Paulo. Bombando, Queda Livre aqui, ó. Galera, tudo pronto pro salto. E eu tô aqui com o nosso amigo César. E aí, César? Beleza, velho? O que você veio fazer aqui em Boituva? Conta pra galera realizar um sonho? Saltar de paraquedas. Irado, velho. Quem que fez essa ideia maluca aí? Faz tempo que é sonho, né? É mesmo? Tá com medinho ou não? Calma. Tá maneiro. E quem tá aí contigo? Apresenta pra nós aí. Meu esposo, minha filha. Família, vem cá. Vai lá, junta aí. Cadê a outra filha? Chama aí, Sérgio. E aí? Daniel, como é que é? Ô, jovem. Você não segura pra mim, não? É das meninas lá. É isso aí, ó. Então, ó, vem cá, junta todo mundo aqui de frente pra escola, ó. Fazer uma foto bonita. Depois vocês assistem. Aí, junto aí com o pai, ó. Família unida, bonita, dá um sorrisão aí. Isso aí, ó. E aí, neném, ó, daqui uns anos você vai ver aqui, ó, essa história aqui, ó. Você saltando de paraquedas com o pai, hein? Ah, muito bom. Bom, dá um beijo na mulher, porque vai que acaba a bateria da filmadora. Ah, vamos ver se ele vai ser aprovado, então? Tá com medinho? Mostra a mão, vamos ver. Ah, moleque. Então, vamos lá, vou pegar um carrinho, vamos ver se vai ser aprovado. Avião de volta aí, do céu pra terra. Bem-vindo de volta à terra, meu velho. Parabéns pelo seu salto, Cezão. Obrigado. Curtiu, velho? Pô, 10. Fechou o ano com chave de ouro, hein? De ouro, é o presente. Realizou aí, um sonho, hein? É de criança. Quer mandar um beijo? Fala o nome da filha, das filhas. Ah, um beijo aí pra minha filha Evelyn, Sara, minha esposa Grace e pro nosso aqui, ó. Isso aí, velho. Parabéns. Obrigado. Prazer da companhia. Mesmo, um feliz Natal Chique. Pra você. Você também. Um feliz ano novo. Espero que faça o curso e vire um amigo da gente, é um paraquedista. É nóis. Parabéns, é isso aí. Valeu, cara. Esse foi o César, aqui na Queda Livre com o Cassiano Boi. E Queda Livre, é nóis. É nóis. Valeu, bro.